Uma cigana me contou. Um passarinho me falou. Os orixás sopraram através dos búzios. Meu mapa este mês tem um aspecto formidável. O I Ching deu vento sobre terra, muito auspicioso. Esse caminho tem coração. E o tarô? O tarô falou de tudo. Do processo, da vida, da morte, da dor, da alegria. A temperança. Tudo isso para encontrar meu coração. Tudo isso para saber quem eu sou. Interpretada, traduzida, codificada, mitificada. Cá estou eu, em busca de mim. Quando para isso, o que preciso é simplesmente estar presente.